essa porra aí. O que tá acontecendo? Ah, vai se fuder, os caras me pica de fora. Você tá louco. Ô, Vitor, fala pra mim, o que tá acontecendo? Os caras ficam pelados ali. E o Carlos? Olha pra mim, eles estão sem roupa. Os caras ficam bem bem com ele. Pelo que eles estão sem roupa. Eles estão sem. Então, quem fala é Carlinhos Canistol, segue aí. A Thor vai trabalhar lá fora um pouco. Tem uma mesinha lá fora, porque ela tava trabalhando no banco, editando. Ela falou, ela está lá fora. Entrar no meu escritório, por favor, que eu quero privacidade. Ok. Eu vou largar um vídeo pra vocês, que não tem nada a ver com nossa vida, assim, e tal, mas que eu achei interessante compartilhar, que é um vídeo de hipnose que o Pyong fez com um amigo do João, com o Vitão, e a gente conversou com ele sobre colocar no ar, e... Eu tirei só algumas partes que não são relevantes ao vídeo e tal, ou talvez seriam relevantes a toda a hipnose, mas que a gente não trabalha muito com expor de mais pessoas ou com sensacionalismo, então a gente não vai botar algumas partes desse vídeo. Mas eu vou deixar praticamente a sessão inteira de hipnose para quem quiser assistir um vídeo só de hipnose, sabe? É só o Pyong fazendo toda uma sessão de hipnose com uma pessoa para tu ter uma noção de como é, porque tipo, eu sou muito incrédulo dessas coisas, eu sou muito pé atrás por essas coisas, até esse dia. Tá? Então eu vou deixar aí quem quiser assistir um vídeo extra, tipo, no canal, pra se tu quiser assistir como é que é uma sessão de hipnose. Assiste aí. Olha só. Só lembrando que é só concentrar-se no que eu falo, porque é desde seguir as instruções. Esqueça o que eu. Se você sair as instruções, tá certo. Beleza? A gente vai gravar aqui. Beleza? Vai, olha pra lá. Sessão de hipnose. Pyong Lee. Eu quero que você siga o meu dedo, tá bom? Certo. Velho. Tá lá, vem pra cá. Beleza. Ó, já tá tranquilo. Tá relaxado? Tá bom. Desliga essa luz. Tem. Bom, assim. Assim pode. Aquele pode. Não, acho que você vai. Essa? Não fecha os olhos até eu falar. Você tá mais pra trás. Os dois agora, os dois de lá. Isso, assim. Não fecha os olhos até eu falar, tá bom? Tá bom? Eu quero que você faça a força pra baixo e continue fazendo. Pyong Lee. Continua, aperta com a mão reta, com a apertura e faz força, faz bastante força. Um pouco menos, e mantém assim. Vai continuar fazendo força. Olha pra frente, olha pra frente. Sai meu dedo, só com os lados. Isso. Faz força. Os olhos estão fazendo, cansando. Quando eu contar de 3 até 1, agora sim. Quando eu contar de 3 até 1, você fecha os olhos e relaxa. Vai seguindo, não deixa de seguir. Só com os lados, certo? Segue. Isso. Aí continua fazendo força, os olhos vão pesando, cansando. 3, 2, duro. Relaxa completamente. Relaxando, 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 relaxando. 3, 2, 1. Durma. Isso. Relaxa completamente. Vai relaxando, relaxando. Isso. Vai entrando mais profundo, subconsciente. Isso. Indo mais profundo, profundo. Deixa esse relaxamento tomar conta do corpo. Vai desligando o corpo. Eu vou contar de 10 até eu quero que você vá mais profundo. E vai relaxando todos os músculos do corpo. 5, 4. 3, isso, vai relaxando, 2, e 1, muito bem, vai relaxando, deixa relaxar todos os músculos, a mente vai relaxando, você vai mais profundo, você se concentra cada vez mais, você só se concentra na minha voz, isso, e todo barulho faz com que você se sinta mais confortável e mais concentrado, e você cada vez ouve só a minha voz, e quanto mais eu falo, mais relaxado e mais profundo você vai nesse relaxamento, vou contar de 5 até 1 de novo, e você vai mais profundo, como se estivesse descendo uma escada rolante. 5, vem descendo. 4, 3, 2, muito bem. E 1, e desce completamente. Muito bem. Assim, a partir de agora, tudo que eu falo, você imagina, tudo que eu falo, ele acontece. Tudo que eu falo está na verdade absoluta. Não porque eu quero, mas porque você pode, porque você consegue. Tudo que eu falo está na verdade. Toda vez que eu disser durma, você volta a esse estado de relaxamento. Toda vez que eu disser durma, você volta a esse estado de relaxamento, se sentindo bem. E toda vez, tudo que eu falo está na verdade de absoluto. A partir de agora, eu quero que você imagine seu nome e sobrenome escrito numa lousa. Imagina, a gente apaga ele e a lousa some. 3, 2, 1. E se você esquece seu nome e sobrenome? Seu nome e sobrenome vão embora. Oi? Dá a mãozinha aqui. Isso. Olha para esse dedo, tá bom? Olha para esse dedo, se concentra, olha para cima. Isso. Fica olhando, força. Os olhos vão pesando, cansando. 3, 2, durma. Relaxa completamente.
3, 2, durma. Relaxa completamente, tudo bem? E vai relaxando, relaxando. E vai mais profundo. 5, 4, 3, 2 e 1. E você só volta a abrir os olhos quando eu pedir. Isso. Vai respirando, vai relaxando e vai cada vez mais profundo. 5, 4, 3, 2 e 1. Muito bem. Isso. Agora eu quero que você imagine um lugar seguro e se coloca num lugar seguro e confortável. E a partir de agora, tudo que eu falo, você imagina e acontece. A partir de agora, o seu nome, a gente puxa pra fora, seu nome vai embora, você esquece seu nome e sobrenome, eles desaparecem completamente agora. Muito bem. E é isso, é só imaginar que acontece. 3, 2, 1, olhos abertos. Tá sentindo bem? Tá? Relaxou? Tá concentrado? Tá concentrado? Você me pediu uma coisa, você tá concentrado, disposto pra isso? O que você tinha pedido pra mim mesmo? Você sabe. O que você pediu? Muito pessoal. É, né? Tá. Só uma coisa. Não fica ansioso, não fica muito na expectativa, tá bom? Só relaxa e vai seguindo as instruções. Quantos anos você tá agora? 34. 34? E verdade. Qual que é o seu nome mesmo, completo? Vitor. Vitor do quê? Calaf Neto. É? Tá bom, olha só, eu preciso que você se concentre. Quando você entrar no relaxamento, quero que você siga as instruções enquanto você está nesse relaxamento, tá bom? Você precisa ouvir o que eu vou lembrar. Só dá certo se você quiser. Segundo, seguir as instruções, tá bom? Eu preciso que seja gradativa. Depois a gente consegue fazer o que você tinha pedido, tá bom? Você se concentre. Acho que ele está cansado. Tá. Dá a mão. Faz força. Faz força para baixo com a mão reta. Isso, e olha para frente. Olha aqui, vai seguindo. Isso, os olhos vão pesando, cansando, pesando. Quando começa 3 até, fecha os olhos e relaxa. Pesando, cansando, sonolentos. 3, 2, 1, durma. Relaxa completamente, muito bem? Vai relaxando, isso, vai relaxando, deixa o relaxamento tomar conta. Vai cada vez mais profundo. Isso, muito bem, vai relaxando. 5, 4, 3, 2 e 1, muito bem, vai relaxando. Respirando normalmente, sentindo bem, relaxando cada vez mais. Vai mais profundo, seu subconsciente. Seguinte, a partir de agora, tudo que eu falo se torna verdade absoluta. Não porque eu quero, mas porque você pode. E a partir de agora, só imagina tudo que eu falo, estou falando com o seu subconsciente. Tudo que eu falo se torna verdade, só imaginar o que acontece. A partir de agora, eu quero que você imagine uma coisa. Imagina o seu nome e sobrenome escrito numa lousa. Preciso que você imagine isso, numa lousa branca. Agora a gente pega o apagador e apaga esse nome e sobrenome. E apaga ele inteiro da sua mente. Ele vai embora, apaga. E vai apagando, apagando, apagando. Isso, apagou completamente. E a lousa some 3 vezes, não sumiu. A lousa também foi embora. E você esquece seu nome, seu nome. Foi pra longe e não volta até que eu toque na sua testa. Muito bem. Seu nome foi embora. Seu nome também sumirão. Isso. É somente isso. 3, 2, 1. Olhos abertos. Tá sentindo bem? Tá? Tá sentindo bem? Total. Relaxou? Relaxou. Lembra daquela sensação? Voltou naquela sensação? Lembra daquele vez que você foi hipnotizado? Nossa. Volta no mesmo estado, né? Parece que você tá na pré-escola, cara. Relaxou, né? Muito foda. Tá. Só uma coisa. Verdade. Qual que é o seu nome mesmo? Vitor. Do quê? Calaf. O que você tá imaginando quando eu falo? Que você vai desenhar e apagar o nome e esquecer? Você tá com medo de esquecer? Você tá repetindo, né? Parece que eu tô numa pré-escola, assim, ó, com um monte de gente e tá tentando resetar a memória. Então, mas quando você... Eu falei pra você imaginar só apagando o nome, esquecendo. O que você imaginou aquela hora? Passando um apagador no meu cérebro, assim. É? Mas é, isso que tem que imaginar. Eu imaginei depois, isso. Depois, você ficou pensando, você ficou com receio de esquecer? Não, fiquei tentando entrar, né? Imaginar mesmo, imaginar, seguir as instruções. Sem dúvida. Tá bom, olha só. Vou tocar na sua testa e o seu nome fica bloqueado. Ele não vem mais na cabeça e vai embora. 3, 2, 1. Olhos abertos. Vou ter que fazer desde o começo todo o processo, assim. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome mesmo? Nossa, eu não consigo falar. Quem foi? Qual é o seu nome mesmo?
Faz uma negativa. Eu também esqueci. Renato. Vou chutar o nome. Você sabe seu nome ou não? É Victor. É? Tem certeza? Eu toco na sua testa e fica 3 vezes mais difícil. Sumiu. Olhos abertos. Ei. Olha pra mim. Tudo bem, Renato? Qual que é o seu nome? Renato. Não, sem ser Renato. Qual que é o seu nome mesmo? De verdade. Quanto mais eu estalo o dedo, mais vai longe. Não vem. E some. Você vai esquecer. Quanto mais eu estalo o dedo, mais difícil fica. E mais o nome sumiu. Some, não vem, foi embora. Foi pra longe. Qual que é o seu nome? Seu nome? Não lembro, cara, desculpa. Não, de verdade, não lembra? Não lembra? Ou você sabe e não consegue falar ou não lembra? Porque ele some. Renato. Renato é o primeiro nome que vem à sua cabeça? É. Mas não é seu nome. Qual que é o seu nome? Busca. Quanto mais tenta, mais longe vai. E some. É Victor. Tentou? Olha só, olha pra mim agora. Agora fica 10 vezes mais longe. Não volta até que eu toque nas suas testas. Seu nome some, 3, 2, 1. O nome sumiu. E quanto mais eu estalo dele, menos ele volta e mais difícil. Olhos abertos. Tudo bem? Tudo bem, Renato? Olha pra mim. Qual que é o seu nome mesmo? Renato, cara. Não. Seu nome de verdade. Olha pra mim. Seu nome. Há vários anos. Quanto mais eu estalo dele, mais difícil buscar. Qual que é o seu nome? Qual que é o nome que vem à cabeça quando você pensa? Meu nome é? Sim. Longe. Não consigo falar, cara. Não consegue, mas sabe? Mas fica difícil. Sabe soletrar seu nome? Sei. Victor. Olha só, eu puxo pra fora e não volta até que eu puxo porque tá na minha mão. Qual que é o seu nome? É Victor. Eu estalo o dedo e ele some. 3, 2, 1. Olhos abertos. Qual que é o seu nome mesmo? Sumiu. E cada vez mais longe. Qual que é o seu nome? Renato, Maurício. Renato. Você não acertou. Você tem certeza? Você tem um Renato no nome? Ele tem um Renato no nome? Alguém sabe? Não. Não tem? Não tem? Sabe o seu sobrenome? Qual que é? Calaf. Tá. Seu primeiro nome? Qual que é? Caralho, cuzão! É Victor. Ah, lembrou? Mas olha só, dá a mãozinha. Olha só. Quando eu contar de 3 até 1, eu quero que você volte àquele estado de relaxamento, tá bom? Quando eu contar de 3 até 1, você relaxa de novo e volta naquele estado. Exatamente no mesmo momento. Relaxa o braço. Relaxa completamente. Olha, inspira. Olhos abertos ainda. Isso. 3, 2, 1. Durma. E relaxa. E fecha os olhos. Olhos abertos. Olhos abertos. Dá a mãozinha. Faz força para baixo. Faz força. Faz força. Sai lá dentro. Isso. Os olhos vão pesando. Cansando. Cansando. 3. Durma. E relaxa completamente. Muito bem. Isso. Relaxa. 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 5. Vai. Relaxa. Volta, isso. Dá a mãozinha. De novo. Vem pra cá. Vem pra cá. Fica aqui, senão você não vai. Tô cansado, cara. Bom, vamos tirar o cansaço. Eu vou tirar o cansaço. Vem cá. Volta aqui. Ei. Ei. Volta aqui. Volta aqui. Relaxa, a gente vai tirar o cansaço agora, tá bom? Se você voltar naquele estágio de relaxamento, a gente tira o cansaço. Beleza? Cara, tô cansado. Para com essas coisas. Olha o ring. Você não queria fazer um negócio lá? Só vai chegar se for gradativo e seu cérebro se adaptar a isso, entendeu? É gradativo. Primeiro vamos lá. Vou tirar o cansaço agora. Volta aqui no estado de relaxamento, tá bom? Só voltar. Dá a mãozinha, faz força. Quando eu contar de 3 até o 14, fecha o olho e relaxa o corpo inteiro, tá bom? Sua mente também. Força. Força pra baixo. Força. Olha pra cá, olha pro meu dedo. Segue o dedo sem mexer a cabeça. Só os olhos. Isso. Vai longe. Isso. Os olhos vão pesando. Cansando, cansando. Cada vez 3, 2, 1, durma e relaxa completamente. Você vai relaxando, respirando, relaxando. Isso, vai mais profundo. Deixa esse relaxamento tomar conta. Vai indo, vai indo, vai indo. Muito bem. Cada vez mais profundo. Isso. Agora eu quero que você imagine o lugar de segura. E a partir de agora, tudo que eu falo se torna a verdade absoluta e seu subconsciente consegue reproduzir. A partir de agora, o cansaço vai embora e o efeito de bebidas alcoólicas vão embora. Vou contar de 10 até 1 e os efeitos de bebida e o cansaço somem completamente. 10, 9, vai diminuindo 8, 7, 6, 5, 4. Os efeitos de bebida e o cansaço somem, a energia sobe no corpo, vai sentindo bem. Isso, 3, 2 e 1. Muito bem. Olhos abertos, tá menos cansado? Preciso ir embora. Tem que ir embora? Tem certeza?
Ei, você não queria fazer um negócio? Deu pra você ir embora, tá tarde já. Vitão, tá cedo. Dá pra fazer. A gente tá aqui conversando. Tipo, viu? Tá cedo aí. Não, tá tarde. Tá tudo bem. Vamos fazer isso. Lembra que a gente conversou que a gente ia fazer aquele negócio? Agora é 9 horas da noite, tá tudo tranquilo, pode ficar sentado aí. Dá tempo. Tá sossegado. Fala aí, preciso, olha pra mim. Pra que você passe pela experiência que você quer, eu preciso que você se concentre. Esquece o horário, esquece tudo. É rápido se você conseguir cooperar. Entendeu? Agora é 9 horas da noite. 9 horas da noite. Firmeza. Beleza? Suave. Preciso que você fique aqui comigo, que você se concentre. Mas o cansaço melhorou? Nossa. Tá bem melhor? Caralho, velho, parece que eu dormi, cara. E o efeito tá também? Tá de boa, né? Puta que pariu. Tá bom. Você tá louco. Tá bom, dá a mãozinha. Estranho. Ó, eu quero que você volte aqui no estado de relaxamento agora, porque a gente vai fazer gradativo e vai chegar onde você quer, tá bom? Faz força pra baixo. Faz força. Isso. Olha, com a cabeça parada, eu quero que você olhe aqui. Só os olhos. Isso vai acontecer. Com a cabeça parada. Isso. Os olhos vão pesando, cansando. Quando eu contar de 3, até eu quero que você feche os olhos e relaxe. 3, 2, 1, 2. Relaxe completamente. Muito bem. E vai relaxando, relaxando. Relaxa assim pra frente, vai relaxando, muito bem. Isso, vai relaxando, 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 sentindo cada vez melhor. Isso, deixa esse relaxamento tomar conta, segue as instruções, e a partir de agora seu subconsciente relaxa cada vez mais. Eu vou contar de 10 até 1, você vai mais profundo nesse relaxamento. E quanto mais eu conto, mais o cansaço e o sono vão embora e você vai se concentrando cada vez mais. 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1, continue de olhos fechados, concentrado nesse estado, você vai mais profundo e mais relaxado, desliga os músculos, desliga o corpo, faz a mente ficar alerta, sentindo bem. Você está confortável? Eu tô, cara. Bom, mesmo, é nesse negócio, a gente vai mais um passo para frente, tá? Vou tocar na sua testa seu nome logo, é só quando eu falo, 3, 2, 1, sabe o seu nome mesmo? Fácil, né? Isso, tá bom. Dá a mãozinha. Quando eu voltar de 3 até 1, eu quero que sempre feche os olhos e volte aqui no relaxamento, tá bom? Dá a mãozinha. Eu quero que você olhe para essa linha. Tá vendo essa linha? Fica olhando para ela fixa. Sim, eu vou tentar que você olhe. Isso. Quanto mais perto chega, mais os olhos vão pesando. Pensando, quando eu encostar 3 até 1, você fecha para a linha. 3, 2, 1, dormindo. Relaxa completamente. 3, 2, 1. E vai relaxando. Quanto mais você ouve, mais você relaxa. Quanto mais eu conto, mais eu falo, mais você entra nesse relaxamento profundo, se sentindo bem, confortável. E isso, você pode relaxar com a cabeça assim, para o meio, isso, sentindo bem, ou com a cabeça para trás. Pode relaxar com a cabeça para trás e vai relaxando cada vez mais profundo nesse estado de relaxamento, sentindo bem. Isso. Vou contar de 5 até 1 e vai mais profundo nesse relaxamento. 5, 4, 3. 2 e 1, muito bem. Relaxa. Muito bem. Seguinte, Vitor. Seu nome volta, o número 7 volta. E como você viu que as sugestões todas funcionam a partir do momento que eu falo ou toco na sua testa, tudo que eu falar a partir de agora, seu subconsciente consegue produzir, enquanto fica de olhos abertos ou de olhos fechados, tudo é reproduzido pelo seu subconsciente. E a partir de agora, toda vez que você olhar, toda vez que você olhar para uma mulher, você vai morrer de vontade de rir, até doer a barriga. Você vai rir muito e ficar muito feliz, com muita vontade de rir, até doer a barriga, mas vai rir muito e não sabe o motivo. Toda vez que você olhar para uma mulher, você vai rir muito e ficar com muita vontade de rir. Mas toda vez que você olhar para mim, especificamente para mim, você vai ficar com tristeza, você vai ficar triste com vontade de chorar. Quando você olhar para mim, você vai ficar triste com vontade de chorar. Mas quando você olha para uma mulher, qualquer mulher, você vai morrer de vontade de rir, não sabe o motivo, vai morrer de vontade de rir até doer a barriga. É muito engraçado, divertido, tudo seu subconsciente reproduz. Muito bem, 3, 2, 1, olhos abertos. Tá sentindo bem? Não olha pra mim, olha pra lá. Tá sentindo bem? Essa é minha chapada. A cara da minha chapada. Tá louco.
louco, pessoal. Vocês estão olhando pra mim, ó. Calma aí, senta aqui. Oh, não, um cigarro de fora. Não, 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 não tem cigarro. Senta aqui. Nossa, está... Olha a discrepância de diferença. Ei, olha pra mim. Vitor, Vitor, olha. Solta, Vitor, olha pra mim, olha pra mim. Vitor, Vitor, Vitor. Vitor, olha pra mim. Olha pra mim. Solta o cachorro. Ei, solta ele, cara. Olha pra mim, olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Vitor, Vitor. Olha desculpa. Vitor. Vitor. Fica segurando o cachorro. Olha pra mim. Vitor, olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Tá sentindo bem? Tá sentindo bem? Olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Você eu preciso que você se concentre. Olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Vai olhando pra mim, a sensação vai aumentando cada vez mais. Olha pra mim e olha pro meu rosto, continua olhando pra mim. Tá tudo bem? Tá sentindo bem? Me fala agora o que você tá sentindo olhando pra mim. Pode falar, qualquer coisa que você tiver sentindo. Vontade de rir. Comigo? Daí olha, mas olhando pra mim, o que você sente? É diferente do que olhar para outras pessoas? É. O que é? Me descreve a sensação. Eu tenho vontade de rir. Olha só, a partir de agora, quando você olha para mim, você fica a sugestão... Pô, pare de me filmar! Dá pra filmar, não. Olha só, vou tornar essa testa e a partir de agora, tudo isso, você olha para mim, você fica triste com vontade de chorar. 3, 2, 1. Muito bem, olha para lá. Normal? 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 Olha pra ela? Normal? Olha pra mim. Olha pra mim. Tudo bem? Tá sentindo bem? O que você sente olhando pra mim? Pode falar. Tô ferido. Tá. Olha só, a sugestão vai embora. 3, 2, 1. Tudo bem, passou. Olha pra mim. Agora toda vez que você olhar pras meninas de novo, você volta a sentir a alegria e começa a rir. Dos meus de 3, 2, 1. Ele é retardado. Ó, a sugestão vai embora, 3, 2, 1. Foi embora, vem pra cá. Vem cá, a sugestão vai embora, foi embora. Senta aqui normal? Senta aqui normal, você tá indo bem, olha pra mim. Você tá indo bem pra caramba. Preciso que você volte aqui no estádio. Tá tudo bem, olha pra mim. A sugestão foi embora. Chorando de rir? Tá bom. Tá bom, mas olha só, a sensação vai embora. A sugestão vai embora. Só que a partir de agora, olha pra mim. Eu vou tocar na sua testa e você vai voltar exatamente àquele estado de relaxamento. Toda vez que você durma, você volta àquele estado de relaxamento. Tá bom? Eu vou tocar na sua testa e você vai voltar imediatamente. Você vai ver que é natural. 3, 2, 1, dorme. Relaxa, não? O braço. 3, 2, relaxa o braço. 3, 2, 1, dorma. Isso, relaxa completamente. Dorme. Muito bem, relaxa. Isso, vai relaxando, pode relaxar com a cabeça para trás, vai relaxando cada vez mais. Todo barulho faz com que você se concentre mais, cada vez mais. Isso. Muito bem. A partir de agora, toda vez que eu disser durma, enquanto você estiver de olho aberto, toda vez que eu disser durma, você exatamente volta a esse estado de relaxamento. Imediatamente e muito mais profundo. Toda vez que eu disser durma, você volta a esse estado de relaxamento. A qualquer momento, em qualquer gesto, você volta a esse estado de relaxamento. Toda vez que eu disser durma. Muito bem. Todas as sugestões vão embora, as lembranças ficam. Só que a partir de agora, você não enxerga mais a Dani. Você não enxerga, ela foi embora, ela sumiu, ela desapareceu. Você não enxerga mais a Dani porque ela não está mais aqui. Você não enxerga, ela fica invisível e você não enxerga mais ela. Não enxerga e não vê mais a Dani. Ela desapareceu, sumiu e foi embora. E ela não está aqui porque ela está invisível e não enxerga mais. Sua mente, seus olhos não enxergam mais porque ela está invisível e desapareceu, sumiu completamente. Muito bem, todas as sugestões entram por fundo no seu subconsciente reproduz de forma 100%, do jeito que eu falei. A mente sumiu, desapareceu, ficou invisível e não se enxerga mais ela. Muito bem, é isso. 3, 2, 1, olhos abertos. Tá sentindo bem? Está confortável? Nossa. Tá bem relaxado? O cansaço, aquele cansaço que você tava, foi embora? Tô zero. Tá. Sabe o nome dela? Sabe? Ou não? Qual é o seu nome? Esqueci. Me fala. Sabe? Ela é boa. E qual é o nome dele? Conhece ele? Cid. Tá bom? Conhece? Eu esqueci o nome de todo mundo. Tudo bem. Mas, ó. E dele?
familiar, mas não lembro. O... Ah, qual é o nome dele? Te juro por Deus. Ele, você sabe. É meu camarada. E qual é o nome dele? E o nome dele vem à cabeça. Mas pescou junto já. É, então. O nome dele vai vir à cabeça. Lembra eu? Peraí. 3, 2, 1. Qual é o nome dele? Voltou os nomes. É João. João, tá. E... Nicole. Tá. E aqui, ó. Ó. Aquela do Carlinhos. A última sugestão continua. Isso. Olha só. E ele? Ele acabou de falar o nome dele. Sim. Tá. E ela? Elaine. Elaine? Então mesmo. Elaine? Tá bom. Olha só. Vou tocar. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Vou tocar na sua testa. E a última sugestão acontece agora. Fecha os olhos. Elaine fica invisível, só não desaparece, vai embora. 3, 2, 1. Muito bem. Olhos abertos. Tá. Qual é o nome dela? Você lembra? Você acabou de falar. É o Tommy. Quê? É a mulher do Tommy. Tá. Ele é o? O Tommy. Tá. E ele é o? Cid. Cid. Tá. E quem é ela? É minha amiga, mas não lembro o nome dela. Vamos lá, ele apaga só os nomes. É, qual é o nome dela? É sua amiga? É. Sua amiga? Tá bom, muito bem. Olha só. Tudo bem, você vai lembrar. Eu tô com a sua testa e lembro todos os nomes. 3, 2, 1. Qual é o nome dela? Valeu, desculpa. Tá, valeu. Tudo bem. Tá bom. Eu vou tocar na sua testa. Mano, que escândalo. Foi bem andando. Então, relaxa, olha só. Agora tá chegando perto. Então eu preciso que você se concentre. Porque esse estado agora, essa sugestão era importante. Então eu quero que você relaxe e imagine tudo que eu vou falar, tá bom? Vou contar até 3, tocar na sua testa e volta aqui no estado de relaxamento, tá bom? Na verdade eu vou só instalar o dedo e você volta aqui no estado de relaxamento, tá? E pode vir pra trás. 3. Olhos abertos ainda. Pode ficar com a cabeça erguida ainda. Olha só. 3, 2, 1, 2. Não? Tá bom. Relaxa o braço, relaxa. Isso. 3, 2, 1, dorme. Isso, relaxa completamente, vai relaxando, relaxando. E vai mais profundo, dorme. Isso, muito bem, relaxa completamente. Muito bem, vai relaxando, relaxando, relaxando. Isso, relaxa o corpo, relaxa a mente, vai relaxando. E não é sonambúlico, sonambúlico. Tem um ponto isso aqui de ver, não faz nada. Muito bem, vai relaxando cada vez mais, sentindo muito bem. Você vai mais profundo. A partir de agora, eu quero que você imagine todas as sugestões que eu falo e todas elas são reproduzidas pelo seu subconsciente. A partir de agora, por mais engraçado ou bizarro que pareça a sugestão, eu quero que você imagine. Só imaginar que dá certo. Muito bem. A partir de agora, eu quero que você imagine. É engraçado, divertido, todas as sugestões. Só abre os olhos. Quando eu pedir para você abrir os olhos, você não abre até que eu peça. Isso. Vai entrando todo profundo no seu subconsciente. Você se sente mais confortável e segura cada palavra que eu falo. E a partir de agora, todo mundo aqui está pelado e sem roupa, nu, completamente nu, pelado e sem roupa, inclusive você. Todo mundo está pelado e sem roupa, inclusive você, é muito engraçado, divertido. E todo mundo aqui está pelado sem roupa, exatamente, sem nada, nem roupas íntimas, todo mundo aqui está pelado sem roupa, inclusive você. É muito engraçado, divertido. E é isso, eu sou subconsciente, tudo perfeitamente. Essa sugestão que vai entrando profundo no seu subconsciente, essa sugestão, e ela vai acontecer, é só imaginar que acontece, você chega no estado que você consegue atingir seus objetivos. Muito bem, é isso, todos pelados, nós, inclusive você, todos completamente nus, pelados, e é isso, muito bem, se sentindo bem e divertido. 3, 2, 1, olhos abertos! Olha o pirocópio. O que tá acontecendo? Caralho, velho! O que foi? Guarda essa porra aí, cara. O que tá acontecendo? Não, vai se fuder, os caras me pica de fora. Você tá louco. Ô, Victor, fala pra mim. O que tá acontecendo? Os caras ficam pelados aqui. Tá, mas tá todo mundo ou só os caras? Você também tá pelado. Não quero olhar. Não, mas... Eu pus aqui, tô vendo. De boa. Quem tá pelado? Os caras não tão vendo. Os caras aqui tá pelado. Quem? Quando você puder... Vem cá. Senta aqui, eu preciso que você sente. Você também tá? Eu tava, mas tô de bermuda agora. É? Mas os caras... Ó o Bruno, Ó, respeita menos os caras. Mas e as mulheres?
De boa? Só os... só quebrou, né? Só os caras? E o, Carlos? Olha pra mim, eles estão sem roupa. Os caras ficam em beco. Eles estão sem roupa. Tá, olha só, fecha os olhos. Foi apanhar em casa. Fecha os olhos. Fecha os olhos. A partir de agora, todo mundo realmente está pelado, inclusive você, as mulheres. Eles vão todo pelado. Olhos abertos. E agora? Caralho! E agora? O japonês tem pinto pequeno. A imaginação. Oh, é... A imaginação. E as mulheres, como estão? Elas estão de biquíni e sutiã. Que coisa. O subconsciente protege, é, respeita. E a contar? De calcinha e sutiã. E eles? Os caras estão pelados, os caras não resolvem mais. Olha aqui, Vitor, tá. Deixa isso aí, ó. Tá pelado, pessoal. 100%? Você consegue ver tudo? Vejo. Tudo. Mas não quero olhar. Tá, tudo bem. Então, beleza. Eu respeito, camarada. Tá, isso é muito bom. Eu quero que toda sugestão a partir de lá, você chegou no nível que eu precisava. Eu quero que toda sugestão só imagine e segue. Não fica ansioso, não fica com receio, não fica com medo. Fecha os olhos, vou tocar na sua testa, todo mundo volta ao normal. Olhos abertos. Olhos abertos. Como tá todo mundo agora? Como tá? Ô, gente. Vocês estão olhando pra mim? Não, como é que tá? Como é que tá? Na boa. Não, todo mundo tá com... Normal. Normal como? De roupa? Agora pouco tava o corpo. O Carlinho tava de zumbinho. Zumbinho. E o Cid? O Cid, como tava? Tava pelado. E eu? O Tominho tava pelado, você tava pelado e as meninas tava de sutiã e Carcinho. E o João tava com... Agora olha só. Eu vou te colocar mais um. Eu quero que você, quando dá a sugestão, eu quero que você imagine 100% completo. Me fala um artista que você gosta muito. Artista? Um artista internacional que você gosta que muito. Morreu? Não. Um artista que você gosta. Vivo? Vivo. Um artista mesmo, cantor, ator, que você curte muito. Ou atriz. Ou ator, atriz. Pode ser brasileiro, pode ser de fora. Cara, esqueci o nome. De uma banda. Vou tocar na sua festa e vem agora. 3, 2, 1. Qualquer. Kate Richards. Kate Richards. Do? Curto pra caralho. Do Rolling Stones. Tá, Kate Richards. Tá bom. É, deixa o pé relaxado. Isso, muito bem. Dá a mãozinha. Eu não lembrava o nome. Tá, mas lembrou. Importante. Faz força. Continua fazendo. Faz força. Faz força. Olha pra cá. Olhos abertos. Segue isso. Isso. Os olhos estão pesando. Cansando. Vão fechando. 3, 2, 1. Relaxa completamente. Vai relaxando. Relaxando. Isso. Relaxa pra trás. Vai relaxando. E você vai relaxando cada vez mais. Isso. Vai entrando no seu subconsciente. Profundo. E vai aprofundando. E vai descendo. 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Quanto mais o barulho você ouve, mais minha voz você ouve, mais profundo você vai no seu subconsciente e você vê do que ele é capaz. Se todas as sugestões agora são possíveis, tudo que eu falo se torna verdade absoluta. Tudo que eu falo você imagina e acontece. Vai relaxando? Foi. O que foi? Que delícia disso. Onde? Relaxa. Tá bom? Olha só. Não volta e não abre os olhos até que eu peço pra você. Tá bom? Beleza? Segue as instruções, tá? Tá bom? Beleza, dá a mãozinha. Olha só, tá bom. Mano, que triste. Aonde? Que cara? Aonde? O que você tá vendo? Pô, deixa eu perder os caras, acho que eu tava vendo. Agora? Mas viu o que tem que fazer aqui, cara. Mas viu e sumiu? Viu e sumiu. Tá, dá a mão. Olha só, dá a mão, faz força. Não quero que você imagine nada, eu quero que você siga as instruções, tá? Faz força, faz força. Olha aqui. Isso, de olhos fechados até que eu peço pra você abrir. Pesando, pesando, pesando. 3, 2, 1, durma. Relaxa completamente. Relaxando, relaxando, vai relaxando, relaxando, relaxando e vai desligando os músculos. Muito bem. Isso. Vai relaxando cada vez mais. Vai relaxando, relaxando. 5, 4, 3, 2, 1. E você não volta a abrir os olhos até que eu peço. Isso, vai relaxando. Vai mais profundo o seu subconsciente. Seguinte, a partir de agora eu só quero que você imagine. Não quero que você volte a abrir os olhos até que eu peço. Aqui, a partir de agora, vai relaxando cada vez mais, quanto mais você me ouve, mais relaxado você fica, mais profundo você vai, isso no seu subconsciente, isso, mantém o olho fechado, vai relaxando, sentindo essa euforia mental, esse relaxamento no corpo, na mente, e vai curtindo cada vez mais, cheio de energia, disposto, e todas as sugestões acontecem instantaneamente, isso, vai relaxando, sentindo bem,
A partir de agora tem uma pessoa na minha frente, a gente convida uma pessoa aqui na frente, ele tá de pé. E essa pessoa na nossa frente, a única pessoa de pé na nossa frente, a Kate Richards, do Rolling Stones, ele veio aqui, a gente convidou. Ele estava aqui de passagem, a gente convidou para ele entrar, ele está aqui. E é incrível, a voz, o rosto, o corpo, tudo é exatamente igual. A voz, o rosto, o cabelo, o corpo, o jeito que ele fala. E tudo é exatamente igual, porque ele está aqui, a gente convidou ele, a gente trouxe ele. E o Kate Richards está na nossa frente, em pé, com uma blusa. É muito legal, é engraçado de hoje, você vai ficar muito feliz de ver ele. Tudo, o rosto, o cabelo, tudo é exatamente igual. Você vai poder tirar foto e abraçar, é muito legal, divertido. E é isso, exatamente essa sugestão. O rosto, o corpo, a voz, a altura, cabelo, tudo exatamente igual. Ele está na nossa frente, de pé. 3, 2, 1, olhos abertos. Tudo bem? Agora quem vem aqui. Caralho, velho! Puta que pariu! Ô, oh, sempre curti, cara! Caralho, cuzão! Ele fala português. Tudo bom? Ele fala português. Quem que é? O que tem Richards, cara? Eu não acredito que você tá aqui, cara! Tô aqui, velho! Eu tava de passagem, hein? Tá passeando aí, o Piong me chamou. Aí eu vim te conhecer. Não dá pra acreditar, irmão. Tamo junto aqui, não dá, eu vou ter uma foto? Claro, cara. Pega teu celular aí. Meu Deus, cara. Cara aí, mano. Cara, o cara é cabelo, velho. Cara, eu vou estourar isso, cuzão. Pô, não tem problema de ter foto, cara. Eu nem sabia disso. Não tem não. Eu falo, aprendi. Você pode tirar. Tira essa semana aí. Tira aí. Tira, tira, tira. Mais uma, mais uma. Tira a foto. Tira a foto aí, mano. Sou eu mesmo. Mano, bom, depois que eu vou te mandar, se acontecer alguma coisa, vocês cortam no vídeo. Claro. Mas, acho que vai ver agora o pai dele. 91? 91? Olha, assim, guardado até hoje. Você tem um piso de 91, cara. Eu vou dar 3 até você, fecha os olhos, relaxa. 3, 2, 1. Relaxa, vai relaxando isso, vai mais profundo. O seu subconsciente vai mais profundo. Eu fico assim, ó. Isso vai mais profundo, cada vez mais profundo. É o seguinte, muito, muito, muito profundo e vai entrando profundo cada vez mais. Isso, o seguinte, muito bem, vai entrando mais profundo. E quanto mais eu falo, mais você vai profundo, vai respirando, vai sentindo bem. Isso, vai respirando, sentindo bem, sentindo cada vez melhor. Isso, muito bem, vai relaxando, isso, vai se sentindo bem. Entrando profundo no subconsciente. A sugestão, a última sugestão vai embora, mas a memória fica toda. Ele foi embora, mas logo ele volta. Você vai lembrar de tudo isso que você passou agora, da memória, do abraço, da foto. Muito bem, mas a sugestão vai embora. Eu quero que você continue de olho fechado, relaxando, sentindo bem. Isso, vai sentindo bem, vai relaxando cada vez mais. Seguinte, a partir de agora eu estou falando do seu subconsciente, que é incrível, e vai reproduzir tudo que eu falo a partir de agora. Seguinte. A partir de agora, quero que você se mantenha calmo, se coloque num lugar seguro, se sinta bem. E a partir de agora, vou trazer uma pessoa para te ver e vai ser uma experiência incrível. Eu só quero que você continue de olhos fechados, respirando e trazendo a imagem. O seguinte, a partir de agora, eu quero que você traga a lembrança e a imagem do seu pai. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. A partir dessa parte ficou um clima bem pesado, porque ele conseguiu ver o pai dele, abraçou a pessoa que estava na frente, chorou muito, então foi muito pesado, todo mundo ao redor chorou, porque foi muito real tudo que estava acontecendo. Eu pedi lá no dia para poder botar esse vídeo no ar, eu avisei para ele que eu não ia botar o final, porque não seria necessário expor essa parte final, mas deu muita choradeira, então foi muito pesado, então... Eu só peço que entenda, eu só tirei só essa parte final, que foi uma parte muito pessoal dele, de ver o pai dele, de chorar, emotivo e tal, tá? Eu espero que vocês tenham curtido, é algo que eu ainda tenho um pé muito atrás sobre essas coisas. Eu sempre tive muita dúvida sobre, será que é verdade? Será que é combinado? Será que não é? E eu vi uma pessoa, de repente, que demorou muito pra engatar, sabe, na hipnose. Demorou bastante tempo e mesmo assim conseguiu o objetivo que queria, que era rever o pai dele, que faleceu faz pouco tempo atrás. Tá, eu espero que vocês tenham curtido, é um vídeo bem diferente do canal, é um vídeo que eu queria compartilhar com vocês uma experiência que eu tive, tá?
Se gostou, já sabe, dá aquele joinha, compartilha, se inscreve no canal. Volto depois.